First blood. First blood. First blood.
First blood. Double kill. First kill. First blood. Double kill.
Mas abre o negócio. Abre o negócio aí pra ver. Sai. Pera aí, cor. Sai, eu não vejo ele, não. Pera, pera, gente. Não. Vem falar não. Vai não, você tem que ser. Aqui, ó, nem minha vida pegou. Aí, ó, pegou um negócio. Uhum. Aí, corno, começa agora não. Pera aí. Pa ta pa pa para pa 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 ra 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 ra. Porra, velho, não sei se tá indo. Não sei. Acho que não tá indo. Hã? Ba ta ba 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 ra ba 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 ra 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 ra. Espera, acho que fechou o jogo, fechou? Fechou. Fechou, mano, pra esperar. Espera aí, tá entrando. Queria eu. É, nós somos pobres! Cadê a sua? Ah, você tem? Voltinha. De caradinha. Lá
Ele estava aí. A roupa que veio, velho. Minha roupa tá com capa, né, Lucas? Me solta! Solta eu! Solta. Me solta! Tô preso! Solta eu! Boa! Ah, bugou! Voltou, bug da música. Vale pelo quê, tio? Viadas. Fudela. Tá. Você tem que ser rápido. Ô, filho de Cristo. Tá, porra. Sábado. Eu não consigo pular a janela. Capa no cara, velho. Eu vi o capa, deu capa no cara. Vai lá na live que vê, filha da mãe. Vambora! Puxa, mano! Puxa! Eu vou morrer. Puxa, mano! Puxa, já tá aqui. Fica aqui nesse canto. A gente vai agir depois, daqui a pouco. Bora. First blood. Porra! Vai, Luke, vai, Luke, vai, Luke. Tá rushando. Tem outro rushando. Vai, Lucas. Salva rápido. Cadê tu? No lado, costa, Lucas. Costa. Cadê tu? Parece ou não? Vai. Boa. Eita. Então, é isso que eu tô querendo. Ai, ai, ai. Morri. Morri, velho.
porra de internet. Bora, Alex. Mais pro gás, mais pro gás. Ah, vindo pela água. Cara, tem cara em cima antes aqui, foi. Não foi mais? Poxa. Tá ajudando, tá ajudando, mano. Que burrão. Vai se fuder, guri. Tá aqui embaixo? Tá tão dói. Tá onde? Segundo andar? É. Dá essa vida não, puxa pra cima. Fica ali lá pra procurar, aconteceu. Eu vi. Ó, Vidicor! Tá embaixo, tá embaixo. Desce não, desce não. Manda ele descer, ficar nos barril. Não desce, fica desce nos barril. Da borda, então barril. Fica no barril, desce pelo lado direito da borda, rápido. Desce. Uau. Cara... Deixa ele ficar. Aí também dá negócio. Eu sei, por que eu mandei ele ficar aí? O Alok. Ele pode subir. Quando ele for. Aqui tirar o chão, você coloca gelo. Em cima, em frente do barril. Do lado quebrado. Coloca não, não desce não. Já desceu. Double kill. Fica de boa, louca. É melhor. Mas fica de boa, já ganhou, tá bom. Vai perder. Vai tomar. Seus viados. Vai, bora. Bora. Ficou incrível. Porra! Ficou pra gente.
Entende, né? E aí? Bora, se mova daí, fique triste. Tranca ele, tranca ele. Ai, só tranca aí, viado. Vai tomar no cu! O cara tomou o cara! E eu com isso? Morreu? Vai tomar no cu, velho! Vai pela direita! É, tô! Burrão! É o tempo já ter chegado lá! Por que tu não saiu então? Eu não quis! Peste! Nojento! Ajuda aí! Tá vindo os monstros! Vai, Lucas! Tá bom! Pega pro Costa! Desgraça de internet, velho. Ele já tá botando de atirar. Tá salvando, tá indo salvar. Tá salvo, salvo. Tem um que tá meado. Valeu. Boa. Rápido, ah, daqui de casa não chega nem eu. A dele já é ruim. Volta, apareça. Ai, minha terra, para. Vai se fuder. Mano, ficou muito errado mesmo. Temos que acabar essa música juntos. Sai, Lucas. Eu tô decepcionado. Eu sei, mas eu tô muito apegado à casa. Foi aqui que eu vivi com meu pai. Tô nem aí, os caras tá vindo de bocão, vai se ferrar. Bem, bando de cornos. Sempre é tu, né? Não sou salvada, não sou salvada, não sou salvada aqui, não. Oxe, tu é longe de tu. Vai se... Eu dou capa no cara, essa miséria não conta, véi. Porra de internet. Manda morte. Manda morte. Manda morte, Alex. Porra,
cara vai estar aqui dentro da cidade. Aham. Sábado. Eu dou cobertura. Tá que fogo. O celular que tá fraco ainda. Toma. Vai lá. Eu tô dando cobertura. Você tá dando atirar em mim, velho. Tu quer morrer. Entra dentro do bagulho. Filha da... Ativo. Ô, oh, velho, o cara. Ah, eu abri o aplicativo e ficou travando. Valeu. Double kill. Ah, tô... Hã? Ah, onde eu tava lá em cima? Olha, então a primeira é ficar separada e a gente é a primeira a morrer. Se saia, Lucas! First blood. Costa, filha da puta, Costa nojento. Ó, oh, tá em cima do bagulho aí, relax. Double kill. Cadê a dor que ele tava? Triple kill. Verdade. First blood. Não deixa eles passar pra cá. Vai se fuder, velho. Jogar mais também nessa merda, mas não.
Tá dentro, Lucas, dentro aí. Salvou, tá dentro de onde você matou o cara. Esse cara não morre, velho. Finaliza. Ajuda o Alex lá. Oxi! Jogar. Aí os caras, velho, só dá. Tá aparecendo os bagulho toda hora, velho. Você chamou a atenção dos caras. Chamou não, fui eu. Ah não, velho. Filha da puta, tava tirando e tu passou pra mim. Aí. E os dois deles são da casa.